Nesta terça-feira, orando pela conversão das pessoas nesse mês de agosto. Juntos, Jesus. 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 Jesus, e de joelhos comigo. Segundo mistério, Jesus, convertei. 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 Terceiro mistério. Jesus, libertai. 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 Quarto mistério. Jesus, transformai. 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 E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Jesus, eu creio, mas aumentai a minha fé.